Oi, eu sou Elvis Jordan, sou contador de histórias da trupe Ludicidade. A trupe Ludicidade é um grupo que gosta de ouvir histórias, contar e cantar também. Vocês gostam desse período junino? De festa, de quadrilha, de São João? Eu adoro. Inclusive, quando eu era criança, bem pequenininho, minha avó fez o meu bigode com a tirna da panela. Tirna é aquela parte preta quando você cozinha muito, por exemplo, num fogão de barro. Então, ela fez o meu bigode. Eu também lembro que minha mãe cortava retalhos de pano e pregava na minha calça. Eu vestia uma blusa toda xadrez e usava chapéu de palha. E aí o que acontece? Eu ensaiava bem direitinho, os passos tudinho e toda a quadrilha que tinha. No bairro, na rua, na escola, qualquer lugar eu ia junto. E ia todo arrumado, eu não ia só de público não. E sabe o que acontecia? Sempre acontecia de ter alguma menina sem par. E aí eu entrava na quadrilha que não era minha para substituir. E dançava e aproveitava. E na verdade o mais importante é se divertir. Se errar o passo, improvisa e dá um jeito. Porque é assim, o que importa é aproveitar o São João, se divertir. Vocês querem ouvir mais uma história? Era uma vez uma folha de papel verde como essa. O verde morava numa casa com várias outras folhas de papel de outras cores. Tinha... Que cor é essa? Tinha roxo, preto, rosa, vermelho, outro verde, laranja, amarelo. Muitas cores. Certo dia, colocaram os papéis próximo à janela. E o verde, muito curioso, se espichou para olhar o que tinha lá fora da janela. Ele olhou o céu, olhou as nuvens. Que legal! E o que acontece nessa hora é que o amigo vento resolve aparecer. E o verde sai voando. E o verde foi parar lá no céu, bem pertinho das nuvens. E ele estava adorando. Por favor, dona nuvem, não chova agora não, hein? Era tanto vento que o verde acabou dobrando. E continuou voando. Era tanto vento que ele acabou dobrando de novo. E nessa hora, um pássaro surge na história e começa a perseguir o verde. E o verde, desesperado, porque o pássaro queria pegar ele. E aí, de repente, ele viu uma árvore e se escondeu na árvore. Se camuflou na copa. Ficou escondidinho no meio da folhagem. Então, depois de mais um vento, um pedacinho do verde acabou ficando enganchado no galho da árvore. E acabou rasgando um pouquinho do papel. Ai! Ai!
E aí o verde conseguiu se livrar do galho da árvore e depois o pássaro bicou o verde. Ai! O verde conseguiu fugir e foi parar no fio de um poste. Bateu mais um vento e ele acabou ficando com mais um pedaço arrancado. Ai, meu Deus! Ai! O verde voou, voou, voou tanto que foi parar lá no interior. E lá no interior, o que acontece? Ele foi parar num cordão lá no alto. E uma surpresa aconteceu, porque após se enganchar novamente, o verde teve uma surpresa, porque ele acabou virando bandeirinhas de São João. E o melhor disso tudo é que ele conseguiu encontrar outros amigos coloridos. E dizem que eles estão lá de cima, vendo a festa toda, dançando junto com o vento e com o pessoal da quadrilha. E essa é a história do verde. E aí, gostaram dessa história? Acho que sim, hein? Querem mais uma? Era uma vez, há um certo tempo atrás, uma cidade chamada Vila São João. Era uma cidadezinha do interior que tinha várias árvores. Tinha pé de manga, tinha pé de caju, siriguela, murici. Tinha tanto pé de planta e muita plantação de comer. Tinha milho, tinha mandioca. E o bom desse lugar é que as pessoas plantavam a própria comida. Imagina só, você comer do que você mesmo plantou. Deve ser bom demais, né? E aí o que acontece? Nessa cidade tinha uma lagoa imensa. Tinha várias casinhas coloridas e também tinha uma capelinha. Capelinha de melão, é de São João, é de cravo, é de rosa, é de manjericão. São João está dormindo, não acorda não. Acordai, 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 João. Pense no bichinho dorminhoco, é João. Nessa cidade de São João, eles homenageavam sempre São João com uma grande festa no mês de junho. E toda a comunidade se juntava para preparar essa festa junto. Mais uma coisa que eu esqueci de falar é que lá em São João era comum você encontrar galinhas ciscando no terreiro com seus pintinhos. Era boi, era vaca, era carneiro, todo mundo pastando, os bichos tudo solto, comendo e solto por aí. E nessa cidade, eles dividiam assim. Algumas pessoas ficavam responsáveis por preparar as bandeirinhas, outras cuidavam das barracas, que eram feitas com palhas de milho, palhas de coqueiro. Palhas de coqueiro enfeitadas, e eles faziam barraquinha para comida, para brincadeiras
E também ajeitavam o terreiro, porque ia ter a dança da quadrilha. E uma coisa que não pode faltar numa decoração é o balão. Nessa história que eu vou contar para vocês, a história de amor e paixão de Maria Fogueira e Zé Balão. O Zé Balão era construído com pedaços de retalho que sobravam das roupas, das costuras de uma das casas. Zé Balão foi construído e ficou todo satisfeito. Até chapéu de palha ele tinha. O Zé Balão, não gostava muito assim de se envolver não. Ele queria ser livre, sair pelo mundo sem muito envolvimento. Esse Zé. E o Zé, menino era gaiato, adorava ficar contando estrela, olha. Outro personagem da nossa história é a Maria Fogueira. As pessoas da cidade pegavam os meninos e as meninas, e pediam eles para fazer o quê? Para juntar gravetos, pedaços de madeira, um pouco de palha seca, para preparar a fogueira. E a meninava juntava, saía catando, corria pelos terreiros, era uma brincadeira. E, de repente, já tinha um monte de graveto. Era uma competição saudável, né? Para ajudar a montar a fogueira. Então, logo mais à tarde, começaram a preparar as comidas. As comidas que não podem faltar. E olha o que prepararam depois de muito trabalho. Olha só, sente o cheirinho, tá sentindo aí? Bolo de milho, bolo de fubá, pamonha, canjica, pipoca, amendoim torrado. Tinha cocada, cocada. Tinha tanta coisa. Pé de moleque, tinha mucunzá, tinha um tal de aluá, que eu não conheço muito não, mas tinha. Tinha muita comida boa. Olha só. E os santos que eram saudados, além de São João, vou te mostrar, Santo Antônio, que é o santo casamenteiro. As pessoas fazem simpatias para casar, para arranjar um noivo, um marido, um namorado. Santo Antônio, São Pedro, que é o porteiro do céu, e São João. Dizem que São João, quando nasceu, fizeram um sinal, acenderam uma fogueira para mostrar que São João tinha nascido. Eu não sei se vocês sabem, mas as festas juninas, como são aqui no Nordeste brasileiro hoje em dia, elas têm influência de vários lugares do mundo. Por exemplo, a dança. A dança, ela veio da França. Por isso que diz en avant, en arrière, en aventure. Os fogos de artifício vieram da China, né? Começaram a mexer com pólvora por lá. E o pau de fitas, que às vezes é dançado em algumas localidades, ele veio da Espanha e de Portugal também. Então, depois da comida toda pronta, colocaram nas barraquinhas, a fogueira já podia ser acesa porque já estava anoitecendo. Então, começavam a acender o fogo. E a fogueira começava
a ganhar vida. Nascia Maria Fogueira. Maria Fogueira ficou linda. Toda satisfeita, toda bonita com seu fogaréu, subindo as chamas. Era anunciado a festa de São João com Maria Fogueira. Maria Fogueira, deixa eu contar para vocês. Ela queria, só um instante. Imagina aí o que ela queria. O sonho de Maria Fogueira era casar. Ela sempre quis viver um grande amor. E na noite de São João, ela queria arrumar um par para poder dançar a quadrilha. Ela gostava muito de ver os vestidos balançando, as trancinhas, os chapéus de palha. E na festa, o que ela mais gostava era da barraca do beijo e da maçã do amor. Tem uma coisa também que ela gostava muito, que era correio elegante, que eles dão recadinhos de amor durante a festa. Essa Maria Fogueira. E logo ali ao lado, porque tinham várias barraquinhas. Tinha a barraquinha com pescaria, tinha pescaria, tinha jogo de argolas, tinha um palhaço que você joga uma bola dentro, na boca dele, tinha um espantalho, tinha corrida do saco, tem até uma brincadeira que fazem que você bota uma colher e um limão na ponta e tem que fazer a corrida do limão. Muitas brincadeiras divertidas e na noite estrelada, a fogueira já estava posta e o Zé Balão estava ali logo ao lado, pertinho, numa mesa de decoração. Quando ele viu Maria Fogueira e ficou apaixonado. Foi amor à primeira vista. Gente, como ela é linda! Então, Zé foi se aproximando junto do amigo Vento para conhecer mais de perto Maria Fogueira. E Zé acabou se queimando no fogo da fogueira, no lume da paixão. E Zé, feliz da vida, acabou subindo aos céus. E Zé ficou lá de cima, observando Maria Fogueira. E Maria Fogueira ficou lá do chão, vendo o seu amado balão. Ai, meu Santo Antônio, porque logo agora que eu conheço o Zé Balão, ele sobe para o céu. Maria Fogueira, não se preocupe, eu vou buscar o brilho das estrelas para você. E digo mais, eu levo você aqui comigo, um pouquinho de você. E Maria Fogueira disse, sim, Zé Balão, sim, me leve para conhecer o céu, eu vou junto contigo. Então, esse casal se apaixonou na noite de São João e Zé Balão se encantou. E Maria Fogueira vive querendo que o balão caia lá do céu para voltar a encontrar com ela aqui no chão também. Essa história, quem me contou, no pé do meu ouvido, foi o Vento. Eu lembrei agora, por falar em vento, de um poeta
amigo meu, chamado Alain Mendonça. Ele escreveu um verso tão brasileirinho como o nosso São João, que é mais ou menos assim. Piso os pés sobre o braseiro, é brasileiro o meu São João. Só um minutinho. Passa os pés sobre o braseiro, é brasileiro o meu São João. Ninguém toma minha fogueira, minha brincadeira, minha devoção. Vou arrumando todo o terreiro, espalhando um cheiro de recordação. Dançando ao redor do fogo, nos olhos do novo, quero o meu São João, eu quero o meu São João. Na festa da fertilidade, quero a felicidade por todo o meu chão. Pois a vida tem seus parafusos, seu balancê confuso, sua desilusão. Mas ninguém tira minha alegria, meu céu, meu balão. Todo o meu povo se colorindo, tão brasileirinho é o meu São João. Entrou por uma porta, saiu por uma fechadura. E quem gostou da história, que me dê uma rapadura. Eu sou Elvis Jordan, da Trupe Ludicidade.